Já tem um posto, o Vinícius tá me esperando. Nossa, mano. Não tô cansada já de tanto dobrar roupa. Aqui. Acho que vira pra cá agora. Ui, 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 ui. Ai, quase fiz besteira. Quase... Ah, o carro dele ali. Nossa. Aí é com cruzamento. Não tem. Ui. Ui. Aí. Ué. Tá abastecido já, vambora? Vamos, vamos. Nossa, eu atravessei isso aí com a bunda na mão, filho. Esse cruzamento aí. Screw, screw. Cola aí. Tô colando. É, empolgada? Ah, eu tô. Vou marcar a prova, vou ver como é que é a faculdade, né? Vai que eu passe. Ah, a faculdade é boa. É? É legal lá? Você já teve aula? Não, ainda não. Ah, tá. Pensei que, tipo, fazia matrícula, a prova... Aí passava, fazia a matrícula e já começava, entendeu? Uhum, não, mas é... Você faz a matrícula, uhum. Depois você faz a prova, depois você pega a papelada, depois você estuda. Ah, tá ligado. Eu te falei que eu já tô numa irmandade já? Não, ué, como é que você já tá na irmandade? Eu cheguei com o meu Skyline aqui e já ficaram doidos já. Que... Ih, então o pessoal vai ficar apaixonado com o meu carro, então. As meninas mais loucas ainda. É, só não entra na irmandade dos Playboy. Ah, eu não sou Playboy, como é que eu vou entrar na irmandade dos Playboy? É, vai que eles te chamam, né? Porque são um bando de otário. Ah, é? Tá me chamando de otário também, então? Pra eu entrar na irmandade deles, eu teria que ser otário, né? É aqui estacionamento? Uhum. Tá. Tem as vagas aqui? Deixa eu ver. Uhum. Eu tenho coisa, mas eu nem uso. Eu uso a cabeça mesmo. Chegando. Oi. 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 Screw. Pronto, rapá. E aí, tá empolgada? Eu tô, super. Nossa, que roupa é essa, Bia? Ah, é minha roupinha. É roupa nova que eu comprei lá no bairro do Brooklyn. Você acha meu legal? Meu Deus do céu, o povo vai ficar de olho em você, hein? Como assim ficar de olho? Tá feia? Não, você tá... Como é que eu posso dizer? O quê? Tô vendo seu sutiã, né? Ah, é porque eu tô de top, né? Por isso que você tá vendo. Eu tô de top, blusa, calça. É, tá bom, né? Se você acha que isso é estilo, beleza. Eita, aí, ó. Aí, ó. Sai daí. Eita, foi mal, foi mal. Aí, é só ir lá na frente, né? E aí, mano? E aí, mano? Ah, e aí? Oi, prazer. Oi. Meu nome é Bia, sou amiga dele. Vinícius, eu tenho um negócio pra resolver. Tá. O que é? É, eu tô atrapalhando, eu vou lá na frente ver o negócio da prova. Aproveita e tira os carros pra mim, Vinícius. Eu vou olhar aqui. Já tirei, menino. É lá nada, na frente? Tchau. Tchau. Eu tô ansiosa aqui. Vai que eu consegui, né? Aqui, calma aí, eu vou devagar. Pra ninguém pensar que eu tô afobada. Ih, o cara tá passando ali em cima da calçada de carro. O cara é maluco, filho. Olha, tem uma... Não é uma fonte, né? Eu falo, tem uma fonte, mas não... Bateu na árvore, filho. Tá pior do que eu. Não sabe como é que é o nome que fala. Manobrar carro. Meu Deus do céu, cara. Ó, tem dois carros parados ali. Pelo menos tá vazio, né? Eu acho que é porque não tem muita gente tendo aula. Na verdade, deve estar todo mundo tendo aula agora, né? Deve estar geral lá dentro. Onde que entra? Aqui ou do outro lado? Acho que é aqui do outro lado. Vou ver pra que dia eu marco a prova. Aí pior que eu tô ansiosa mesmo. Nessa portinha aqui. Agora tem que esperar, né? Vamos. Eita! Vamos andando na fé aqui. Eita, ainda tem gente ali. O pessoal aqui é meio nervosinho, né? Ó. Que isso, cara? Olha o que aquele cara tá fazendo com o carro. E pode fazer isso na faculdade? Acho que não, né? O cara tá meio maluco, filho. Ele vai ficar dando curva ali pra sempre agora. Cara doido, filho. Deixa eu descruzar meu bracinho. Se eu olhei... Ué. Uma van. Vinícius ainda não voltou, já marquei. Marquei pra semana que vem pra poder fazer a prova e nada, cara. Será que estão dando alguma coisa de graça? Eita. Ele deve estar dando alguma coisa de graça aí na faculdade, hein? Deluda mal. Eu quero entender aquela matéria de ontem. Tava dormindo, né? Não, tive um problema lá. Eu lembro de você dormindo na minha classe. Não dormi não, senhor. Tava dormindo sim, eu anotei no meu bloquinho de nota. Quem mandou? Agora pega a matéria com os outros. Não vou te ensinar fora da aula não, hein? Pai! Por favor. É pai não, é Heisenberg.
Eu vou lá. Tchau. O que você tá fazendo aqui? Tchau. Quem está indo? E que roupa é essa que você tá mostrando teu peitinho aí? Que roupa é essa, digo eu, pai? Porque você tá todo de branco, tá vindo do centro espírita. É, pai, não, é Heisenberg. Se dá aula Heisenberg. Aqui, você tá fazendo o quê? Tá vendendo droga na faculdade? Tô aula de química. E onde que você é formado em química? Não te interessa, menina. Por que você tá com essa roupa de vagabundo aí? Olha, você fala, badei a minha roupa, comprei lá no Brooklyn. Roupa de vagabundo, eu tô vendo tua barriguinha e teu peitinho. Não, mas a barriga pode mostrar, a calça toda rasgada também, ó. Não, tá todo mundo olhando pra minha filha. Pai, olha só. Eu vim aqui fazer a inscrição da faculdade. Por que você não falou que dava aula aqui? Quando que você começou a dar aula aqui, já que você chegou há pouco tempo? Tá querendo saber demais. Você é meu cacai. Eu tenho que saber dessas coisas. Tu fica me chamando de traficante como se eu vendesse... Não, eu não tô te chamando de traficante. Tô de metafetamineiro. Tá me falando que eu vendo metafetamina pra aluno. Eu nunca que faria isso. Tá. Então, que van é essa aqui, Deludamol? É dos produtos da escola. Pra poder fazer as aulas Olá, de quem? Bom dia. Bom dia, Jurema. Ai, olha, sabe o nome de todo mundo. Você viu o Vinícius aí? Ai, seu vagabundo não tá estudando aqui não, né? Para de chamar ele de vagabundo, que ele não é vagabundo. Eu já falei isso com você, tem séculos. Cadê o carro dele? Não tá aqui. Cadê não. Cadê o carro dele? Cadê o carro? Não tá aqui não. É aquele preto ali? Não. Escuta, você já que é professor, professor? Você é professor de quê? Química. Química. Heisenberg. Xandão Heisenberg. É. Aí tá. Escuta, não tem um museu aqui? Eu tava querendo ir no museu. Vamos comigo. Fazer o que no museu? O que a gente faz no museu, pai? Nada, esse é o motivo. É chato. Claro que não. Museu não é chato, não. O museu é coisa boa pra gente ver. Você não quer ir comigo, não? Vamos. Fala baixo. Fica berrando, não. Porque esse quarto que você tá fica dando eco aí, fica um bagulho alto, enorme. Tá velho? Problema. Vambora, vamos comigo. Fecha isso. Chamando de velha aí. Porque ela é velha. E gente velha tá não anda na faculdade. Aí, menino, ó. Não me empurra, não. Vou te bater, isso aí do seu pai. Fecha isso aí e vamos no meu carro. Pai, falando em carro, cadê o carro que eu te dei? Que carro? Que carro, pai, que eu te dei uma Ferrari, pai? Que Ferrari? Cadê a Ferrari que eu te dei lá em Los Angeles, pai? Vamos pro museu. Você não escapou disso não, hein? Museu, vou pegar museu, meu carro, museu. Espera. É o carro do vagabundo aqui, para pá. Com isso! Não é o carro dele, não. Parece maluco. Só faz besteira esse meu pai, cara. Olha só. Para! Tô falando sério. Para com isso. Vai, passa. Pai, você atropelou alguém. Eu estou vendo. Nossa, que... Nossa, professor péssimo. Ainda bem que eu... Tomara que eu não tenha aula com ele. Meu Deus do céu, cara. O museu é lá pro meio da cidade. Vê se ele tá me ouvindo, né? Ele tá indo que nem um doido. Eu vou seguindo ele. Parece maluco. Ai, que sol. Vê se eu consigo chegar perto desse doido. Pai! Isso é caminho? Olha só. O que você tá fazendo aqui, garoto? Ai! O carro pulou. Ai! Vai estragar meu carro aqui. Cadê ele? Ah, tá aqui. Vamos logo lá no museu. Vamos no museu. Demora demais. Não, eu não vou ficar acelerando sem necessidade. Vamos. Parece doido, rapá. Ai, vai. Where are you? You're going wherever you go. Ô, pai. Oh, não. Without thou. Vou entrar mesmo, sai da minha frente! Que ai, isso? Bateu aí, ó. Ai. Não é que o lixo é duro? É por aqui mesmo que se entra, né? Acho que é do outro lado, hein? Ai, meu Deus, Deus do céu, a gente já vai pagar. Não pode entrar com o carro aqui, não, hein? Já vai perder multa, já vai tomar multa só por sua causa louca aí. Mas caguei. Cagou? As calças? Caguei! Aqui não é pra... Olha, tem gente andando aqui. Toma cuidado aqui nessa negócio aí, que pode ter alguma coisa que você bate aí do nada, né? Tá. Cadê você? Ah, aê, aqui pode, hein? Calma aí que eu tô indo. Nossa, deu a volta toda. Pai, você botou o carro em cima da calçada. Ai, meu Deus do céu, cara. Esse velho é velho mesmo. Tá inventando aí, pai.
Tô estacionando. Pra. E pode mesmo estacionar aqui? Mas é claro que... Dá licença. Pronto. Eu sou professor, todo mundo respeita professor. Ah, é, Delo da Mal, sei. Sei que respeita, sim. E é por aqui que entra no museu. O cu de rola. Cadê o cu de rola? Ih, sumiu. Apareceu. O cu de rola. Fala aí. Oi. Sou professor de química, eu quero ensinar a química dos dinossauros pra minha aluna. Conheço você, Alexandre, eu vou acompanhar o senhor. Tu me conhece? Conheço da faculdade? Ah, a gente veio, né? Não, não faço aula, mas todo mundo conhece o senhor, um professor. Renomado. Mal entrou na cidade, já é renomado, pelo amor de Deus. Sou um professor. Não, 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 já tem tempo que ele dá aula. É, ué. Mais de 20 anos. Faz, 12 anos. 20 anos. Tá, mas onde que sobe? Nem 20 anos da faculdade. É, mas eu dei aula... É, isso aí. Eu dei aula antes da... Tá bom, vamos olhar. Eu descobri que você tá enrolando aí. Pai, só subir, né? Sou teu pai, não. Não? Eu sei, eu trato meus alunos como uma filha. Ah, tá. Eu acho que você tá usando muita droga que você tá fabricando. Não é possível nessas aulas de química sua. Fabricando o quê? Não, ele não é professor de química. Ele fabrica na química aula, né? Um lugar estranho pra se entrar em museu, mas tudo bem. Caraca, mané. Tá fechado o museu? Não tem ninguém? Tá fechado aqui, é o professor renomado Heisenberg. Caraca, que legal. Ó, deixa eu te mostrar, vem cá. O que, pai? Esse aqui é o Tiranossauros Rex. Ué, tá faltando muito pedaço dele, então, né? É claro, né? Tiranossauros... Rex. Hupercreatous periode. Periode, pai. Não sabe nem ler periode. Ele tem 67 a 65 milhões de anos. Nossa, e esse aqui? É o Megalodon? Olha, ele tem patinha. Caraca. Esse aí eu não sei qual que é. Não tem. Não, não é o Megalodon, não. Não tem coisa escrita o nome? Nossa, enorme. Esse é o tal do Jabuti. Olha, olha. Olha esse. Olha que bonitinho. Esse é o Triceratops. Que nada a ver, pai. Você nem sabe. É, sim. Ih, é, sabe sim, falou certo. Triceratops, tá vendo? Caraca! Ele tem de 67 a 65 milhões. Não, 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 não é isso que ele vive, não, senhor. Ele viveu de, a 67 a 65 milhões de anos. Não, não, ele tem 65 a 67 milhões de anos. Foi o período que ele viveu. Olha, isso aqui é do Egito. Quer me ensinar? Frone Align. Não tem linha aqui? Você é professor de química. Nossa, que lindo. Não, história. Oxe, cadê vocês? Alô? Quê? Sumiu. Ai! Oh, que isso? Tô aqui susto. Em cima, garoto. Ah, tá arrumando aí. Pode subir aí? Pode. Acho que pode, né? Tá me vendo subindo? Não. Ai. Ai, ai, ai. Ai, que escada ruim. Ai, que isso, gordinho. Eu vou falar pelo rádio do museu com vocês. Tá. Nossa, que legal. Caralho, eu tô perdido aqui, meu Deus. Essa é a esfinge. Esfinge? Não, isso, de cabeça pra trás. Por que ela tá virada pra parede? Porque é assim que ela é. Ah, é mesmo? É. Onde é que eu tô? Esse aí é o vaso que foi do Dom Pedro. Lá no Brasil? De isso. Noite que vira uma noite no museu? Não. Essa voz do meu pai tá longe. Tá andando em algum túnel? Eu tô procurando onde é que eu tô. Aqui faz eco. Nossa. Alô? Alô? Que isso? Tá tampado. O que tem aqui embaixo? Isso aí se chama a grande merda. Chupa rola! Chupa rola! Rola! Nossa, eu vi nele mais 4 vezes, eu acho. Isso é aquele negócio branco ou uma simulação de um cocô de dinossauro? Ué, nossa, o dinossauro fazia cocô branco? É todo viado! Não, viado. É porque não sabemos a cor. Ah, tá, entendi. Não, mas deve ser cor de fezes normal. Ah, vocês devem estar arrumando um museu, né? Que tem um monte de coisa ainda que tá num embalagem, quer dizer, com pano, ó. Não, não, não. É porque são coisas que tem que ficar numa temperatura especial. E essa tampa, ela trava uma temperatura especial e só pode ver no dia especial. Ah, se você diz, né? Pai, cadê você, hein? Tô me procurando! Tá, eu vou lá pra baixo, pai. Vou lá pra baixo, vou lá pra fora. Bem! Ai, meu Deus do céu. Ele tem que rir, ele parece um maluco falando.
Sei como é que consegue dar aula. Vou assistir uma aula dele um dia pra ver. Tchau, Dana Esfinge. Isso aqui abre? Não. Cacete. Sai fora. Sai fora! Meu Deus, mano. Não sei nem como é que sai aqui agora. Tá em obra sim esse museu. Tem um monte de coisa aqui com... Dynamite. E pior que eu acho que eu tô perdida agora, hein. Que é isso? Obrigado pela visita, volte sempre. Eu não sei como que sai. Pela porta. Eu tô perdida aqui. Não tem que museu. Nada. É legal. Cuidado que tem uns fantasmas nesse museu. Ah, é aqui, já achei. Valeu! Acho que é aqui. Sai fora, mano. Barulho. Pai! Eu, hein? Museu mais assombrado, mete o pé. Tá maluco? Tava vendo... Tá maluco por quê? Que susto, esse chinês veio atrás de mim do nada. Tá acontecendo o quê, rapaz? Eu, hein? Vambora. O museu é mal assombrado. Não, ele é bem assombrado. Não vem mais... Não é assombrado. Não vem mais aqui, não. Vambora, pai. Lugar estranho, troço caramba. Troço chato. Bota um videogame aí. Não, tem dinossauro, pô. Dinossauro é legal. Valeu, moço. Legal. Para de inventar ideia, Como é que... Para de me bloquear de passar aqui, Xandão Heisenberg. Vambora. Ó, você me respeita seu pai, hein. Ó, você não me bate não, hein, Deolo da Mol. Eu, hein, parece louco. Eu arregaço teu carro, hein. Tá bem.